Deus me leva. Ah, que bom que você tá aí, viado. Sabe o que eu tava pensando? Não, nem quero saber que eu acabei de comer um negócio aí. Eu não quero que passe mal assim dentro da minha barriga, mano. Ué, mas cadê o carioquês? Então, isso que eu ia te falar, mano. Deu ruim aí o bagulho do carioca, tá ligado? O Miltinho já tá sabendo que sou eu. Inclusive, agora ele tá querendo me matar em drobo, mano. Gente, mas esse Miltinho calacrou com você, né? Tô te falando, nossa, mano. Ainda mais agora, né? Que começou a espalhar o boato aí que a Sandrinha tá até falando que quer se separar, a Pans, que depois que ela experimentou aqui o Sandelícia, tá ligado? É. Peraí, quer dizer que o babado tava trocado? Você se embolou foi com a Sandrinha. Aquela piriguete de quinta categoria, Sandro, você me trocou por isso. Que isso, mano? O quê? Não, eu não tô acreditando. Eu tava me doando pra nossa relação. Eu tava acreditando na nossa família. O que vai ser agora de Bárbara? Quem caralhos é Bárbara? Bárbara é aquela menina melequenta que eu ia adotar. Eu ia fazer igual a Angelina Jolie. Eu já tinha dado a entrada e ia parcelar o restante 24 vezes. Sandro, você destruiu nossa família, cara. Que é isso, mano? Você tá bem xarope, né? Você deve estar usando, assim, batom com crack. Não é possível, mano. Sanderson, está tudo acabado entre a gente! Que isso? Some daqui agora! Que isso? Some! Calma. Calma. Abandonada!